passo de ônibus pelo arquidiocesano. Haja igreja em Ouro Preto. Alguns fazem, ainda que em desequilíbrio, o sinal da cruz. Por outro lado, o meu T sempre foi uma simples cruz, sem rebuscos. Por isso escrevo ateu com crucifixo no peito da palavra. Acho que ninguém pensa que cruz é uma máquina de tortura com dois T's fincando o pecado nos transeuntes.